Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal do quadro A Era do Gelo Aventuras. Então ó pessoal, tá escrito aqui ó, traga os quatro para Sauro Lofos para completar a família, R$8.600. Explore buraco de lava e resgate Shiva. Ó, pessoal, buraco de lava já começou, né? Porque eu tive que pegar resgatar o primeiro Ticilano, que tá aqui, ó, a casa dos Ticilanos. Resgatei o primeiro Ticilano. Mas, né, vou vir aqui, ó, pra acabar a ilha Feudos Impetuosos. E a próxima ilha já é Buraco de Lava, que já foi resgatado no final. Let's go save our friends. Vamos lá ver. Welcome to Zetopia! Para Sauro Lofo. Ó pessoal, não consegui resgatar o Parasauro Lofo, então eu vou tentar resgatar a Shira. Ó, 4 pais, 5 bônus, aqui só falta o Parasauro Lofo, 34 itens. E eu vim aqui tentar resgatar ele, não consegui, vou resgatar a Shira. Eu não posso ficar esperando eternamente o joguinho deixar eu resgatar o Parasauro Lofo. Eu até ainda acho que depois que eu resgatar a Shira, vai aparecer uma outra missão. Daí. Se os mammoths fossem meant to swim, we'd have gills. Agora eu já desbravei ela inteira. Ooh, how adventurous. Desbravar é o quê? Ir lá, abre caminho e tudo mais. Ó, são 2 pais. Um pai eu já resgatei, que é o Ticilano. 4 bônus, 16 itens. Só falta 3. Que é uma tábua de fogo e duas, aí esqueci o nome, rochas. Aqui é um Ninta. E aqui é um outro de Silano. Aqui também é um Ninta e aqui é a Shira. Então, pessoal, vamos resgatar a Shira. She's on his way! Olha, é o clássico. São 30 movimentos, 4 corações. Peguei no coração, resgataste, ó, resgataste. Yeah! Faltam 3 corações, né? Yes!
on, you can do it. Coração, falta mais dois corações. Uma bola de fogo. Vou pegar, comprar mais 10 movimentos e vou pagar 2 nozes de ouro. Pegar agora o terceiro coração, completando as 3 folhas. Almost there. I can't give up now. Eu tenho ainda 5 movimentos, 3 corações. Preciso, Ned. Mais 1 coração. Pessoal, eu vou ter que usar mais 10 movimentos e vou pagar 6 nozes douradas por ela. Eu estou com 612. Agora 600. 212 e 206 agora. Vamos lá. Olha, pessoal, resgatar a Shiva sempre é muito difícil. Eu falo sempre porque eu já zerei a Era do Gelo outras vezes. Come on! Agora eu tenho que pegar a bola de fogo e se aproximar de uma folha. É ou juntar as 3 folhas. Aqui, ó. Come on, yeah! Consegui. Olha, pessoal. Vou gastar 10. 22 nozes para resgatar a Shiva e completar a manada. Aqui tá faltando ainda 3 animais. É o Luiz, o Ed e o... O irmão do Ed para completar a manada. Pessoal, se você tá gostando desse vídeo, resgatando a Shira, o pássaro louco. Be safe. Curte, se inscreve no canal se é pelo YouTube. Se você tá me vendo pelo Kawaii, deixa seu coração e me segue. Não preciso de ajuda, a Shira é muito orgulhosa. Eu sei, amor. Shira, eu já estava quase resolvendo tudo. Eu sei. Ah, como é bom voltar pra casa. Eu sei. É assim mesmo, tá, pessoal? A mulher fala, não admite o marido. Só fala a mesma coisa. Vamos resgatar aqui os 8.700 mais 9.000 conches de uma completa. Adventure has called and shit will answer. Remova ali 16 e derrote 8 inimigos, né, pessoal? Mas isso vai ficar para o próximo vídeo. Gostou? Dá o like, se inscreve e me segue. Até o próximo vídeo. Buraco de lava.